já estejas mais crescido do que eu. Espero que já tenhas perdido essa mania triste de viver assim. Quero que consigas abrir os olhos mais do que agora. É que isto das coisas boas talvez venha, mas ainda demora. Quando isto do amor se perder na angústia do querer, pode nem valer de muito, mas lê esta carta mais uma vez. Olá, futuro eu. Espero que tenhas encontrado a alma que se perdeu. Será que já sinto o fogo cá dentro que dei por extinto? Quero que já consigas abrir os olhos mais do que agora. É que isto das coisas boas talvez venham, mas ainda demora. Quando isto do amor se perder na angústia do querer, pode nem valer de muito, mas lê esta carta mais uma vez. Ajudado muito, mas vou ler esta carta mais uma vez. Olá a todos, desta vez decidi abrir-vos a porta, uma das portas do meu mundo, que é basicamente o estúdio, onde se passam muitas horas e onde se trabalha arduamente. Desta vez eu vim até ao estúdio para gravar este tema tão especial e tão único, que foi um desafio do Vítor Lusquinhos. É um tema que para mim me disse logo imenso, fala de uma carta. É como se o intérprete tivesse a escrever uma carta para o seu futuro eu, que é uma coisa que nós muitas das vezes não pensamos e é realmente uma forma de olharmos para nós próprios. Nós pensamos sempre, olhamos sempre para nós no nosso presente, esquecemos-nos de olhar para nós no futuro e não sabemos, às tantas até podemos projetar aquilo que poderemos ser no dia de amanhã, mas nunca vamos conseguir adivinhar a 100% naquilo em que nos vamos tornar. E então esta sensação de vazio e de incerteza trouxe-me esta nostalgia e este lado mórbido e um tanto quanto incerto da canção, e deu-me imensa vontade de gravá-la. Agradeço ao compositor e ao autor desta canção fantástica,
Foi um desafio muito grande gravar com o Filipe, o guitarrista. Por incrível que pareça, o take que acabou por ficar foi o primeiro, o que só demonstra a excelente qualidade do guitarrista que me acompanhou nesta sessão de estúdio. Enquanto cantor, também acaba por ser um grande desafio gravar um tema com esta profundidade, com este despiro de alma, com tão pouca instrumentação à volta. É realmente interessante explorar-me enquanto cantor nesse sentido. E é desafiante sentir que estou só eu, um microfone e uma guitarra, e pouco mais. No fundo são duas almas a cantar esta canção, eu e a alma do guitarrista. Então sabe muito bem fazer uma coisa tão despida, tão não pop como é meu hábito. Espero que consiga surpreender as pessoas e, acima de tudo, que lhes toque no coração. Eu costumo dizer que esta canção seja ouvida por milhões ou seja ouvida por 10 pessoas, desde que eu consiga chegar ao coração das pessoas é o mais importante com esta canção. A mensagem é muito minha. E penso que também do Vítor, por isso espero que vocês gostem deste tema tão especial e é feito de carinho para todos vocês. Mais uma vez perdi um pouco de amor na angústia do querer. Não que tenha ajudado muito, mas vou ler esta carta.